Chega agora, foi? Oi. Se eu voltar, é hora de almoço. Fala do game. Ei, tudo bom? Tudo bem. Tudo bem, velho? Eu queria saber, eu digo, posso prometer alguma coisa? Eu ajudo, sabe? Você não tem nunca que foi eu que falei nada. Certo. Entendeu? Certo. Eu vou conversar com o pessoal. Certo. Vai sair um ajudazinho e tal. Agora eu pedi o pessoal segurar a conversa. É mais fácil o pessoal depois. Não, assim, tem uns 5 pessoas da minha confiança. Da minha confiança. Os caras vão 5 de novo. Vão 5, vão ter pouco. Se você quiser, vão ter pouco. Depois da PF não pode mais, porque já encerrou hoje. Certo. Tem que ir lá na justiça. Pronto. Então, outro. Certo. A gente pode também, a gente pode fazer assim, lá do vento, na escola. Fechar assim, entendeu? Os ventos. Se segurar a conversa, tem um certinho, depois dá uns 500 pontos, né? Devagarzinho, tá entendendo? Sim. Olha, isso aqui é lá. Não, olha, uma vez a pessoa foi lá, na advogada, depois tudo, trabalhou, digitou que a pessoa assinou. E não queria ver o mais para ele, eu arrependi. Eu não queria não participar disso, meu marido não gostou e tal. Então, o que eu fiz? Foi na casa dela devolvi o que ela tinha dito. Eu poderia muito bem chegar em casa. Entregar, né? Mas não adianta, porque chega lá, nega. Aí por isso que eu. Tem que ser uma coisa bem feita, cara. Por isso que eu digo, eu vou saber quanto é. Diazinho melhor, né? Deixa eu fazer aqui, né? E aí, de ordem? Tudo em ordem, tá? Desculpa, né? Olha, a audiência final do mês. Certo. Não, acharam por isso, acharam pouco. Quem é esse pessoal? É colega meu, de fé mesmo, os caras. Era bom, a gente tivesse um por cadastro, tá? O nome do coordenador. Mas isso aí, é sincero, não, assim? Porque isso aí tá só o nome de vocês, tá? É bom a gente ver de cadastro. Se conseguir, puder arrumar. Para mim, para o menino, para ele amarrar já hoje, começar a amarrar já o cara. Não se preocupe, não. Quero amarrar já o menino, aqui. Então, a sua parte, a minha parte, vamos amarrar já. Fica tudo amarrado. Não dando certo, a gente fez o seguinte. Você ofereceu quantos aí? Eu tenho 200. 200 para mim, 200 para ele, 200 para cada um. Não, vamos fazer o seguinte aí. 250. Eu vou dar 100 reais antes. Dá 200 quando ele sair de lá, 200 depois de 30 dias. 500 pau. Tem como tu vai dar um dinheiro pra amarrar o menino hoje? Deixa o advogado conversar com eles, lá com eles. O advogado tem que conversar, pode falar com eles. Já sei que é feira, mas... Marca hoje à noite? Aqui também é estragado, entendeu? Viu, Paulinho? Porque não pode, não. Tem que se conversar logo, passa tempo, mas porque pensar em alguma coisa, essa conversa aí, tá ganhando, tem que ter habilidade. O negócio é esse, porque eu não vou meter com os pessoal, você sabe disso. E o meu negócio é que serve, foi mesmo, a gente trabalhou aqui, cumprindo com todo mundo, você deve estar sabendo, e teve falha. Eu gosto de as minhas coisas certas. Também gosto de o pessoal ser certo comigo, né? Lá dentro, o cara vai chegar aqui na hora do dia, pra... não é pela empolgação do dinheiro que eu quero fazer o negócio. 500 contos não é nada, né? A mulher gasta, aí é pela amizade, entendeu? Então, junto com esse pessoal com antes, com outro, aí começar, marca aí, hoje mesmo, amanhã, esse domingo. Eu vou ligar pra ele. Vem pra mais tarde, quiser. Eu ligo pra você. Certo? Arruma alguma coisa aí, pra gente. Viu? Beleza. Onde quer botar um tal de cana? Ele mesmo está dizendo aqui, 500 contas para fazer um conta mesmo. Mas olha, tem que fazer o seguinte, tem que pegar um dia que você trabalha aí no escritório, preparar isso. Eu vou fazer o seguinte, eu vou marcar com o Marcelo, entendeu? Pra gente pegar um dia aqui dessa semana. Sábado você trabalha de manhã? Eu estou desempregado. Ele está na rua, está no serviço. Qual é o seu nome? Antônio. Aí eu vou marcar ou sábado ou segunda. Aí a gente vai lá no escritório. Vou mandar o carro buscar vocês três. A gente vai lá pro escritório, entendeu? Aí lá a gente vai ter uma conversa. Eu vou ajustar com ele essas questões todas aí, inclusive essas questões que eu quero ver aí. Questão financeira, essas coisas. Vamos sentar, eu e ele, vamos avaliar isso.
gente vai fazer uma proposta para vocês. Se vocês estiverem interessados, a gente toca para frente. Tá ok? Agora vocês aí ficam.